Pô, é o baixinho ali mesmo, cara. Tá alugando aqui, o Flaquinho. Ó, ele que foi no caixa. Ah, não, vai apanhar. Aqui dá pra ver bem, né? Tinha que ajudar a roubar ali. Ele falou que era a fonte do notebook, não sei. É, eles pediram, mas não, tira a fonte, senão. Não, não tem nada.